54 quilos e 4 metros.
Vou pegar a gancho, joga o fim do jab, vou pegar que você vai derrubar. Joga o jab, fim do gancho, fim do jab, pega o gancho. Você tá jogando o jab, ela tá saindo lá, fim do jab, pega. MMA, Muay Thai, Box, Jiu-Jitsu e muito mais na melhor academia da região, Scott Fight Grace Elite. Melhore seu estilo de vida e tenha uma vida saudável. Turmas feminina, infantil e adulto. Scott Fight, Avenida Yolanda Teixeira da Costa, número 60, Cristina, Santa Luzia, Minas Gerais. Telefone 3636-6749. E Fisioterapia Physio One, Avenida José Faria da Rocha, 5.369, Eldorado, Contagem.